E aí, cara, você ouviu falar dessas maniazinhas de internet agora? Um monte de gente agora quer ser do contra. E acaba sendo exatamente a mesma coisa que eles são contra. Não, cara, não concordo não. Me dê um exemplo. Você lembra daquele movimento contra os postos de gasolina para baixar o preço e tal, que foi combinado nas redes sociais? Sei, o que que tem? Bom, o dono de posto quer ter lucro, então ele quer o preço alto. E os consumidores querem pagar menos, então eles querem o preço baixo. Tá vendo? É tudo igual. Não é tudo igual. Os donos de postos de gasolina, muitas vezes, não todos, mas muitas vezes, eles se juntam nas escondidas e combinam preços altos. E como você precisa do seu carro, você vai ter que abastecer. E não encontra opção de escolha, porque todos os preços são altos, já que os caras combinaram. Então o preço que eles cobram acaba sendo muito abusivo. E o movimento contra o preço alto não é simplesmente um quer o preço alto e outro quer o preço baixo. Não é a mesma coisa. Aqueles que estão revoltados têm um bom motivo para isso. Ah, entendi. Ah, então quer dizer que apoiar alguma coisa e criticá-la pode não ser a mesma coisa. Mas tá, eu tenho outro exemplo. Essa modinha aí de se levantar contra a corrupção e fazer marcha contra a corrupção e não sei o quê, não sei o quê. Lá vem. Pois é, pensa comigo. Todo mundo quer ter dinheiro, não é? O trabalhador trabalha para ter dinheiro. Então é uma puta hipocrisia criticar corrupto, porque o corrupto tá sendo corrupto porque ele quer dinheiro. E você também quer dinheiro, senão você não trabalhava. Então se a pessoa é corrupta porque quer dinheiro e você trabalha porque você quer dinheiro, você não pode criticar corrupção. Não seria justo. Você só tá criticando corrupção porque você não é político. Porque se você fosse, você roubaria do mesmo jeito, assim como você trabalha para ter dinheiro. Entendeu? Não, cara. Não é por aí. Quando você trabalha para ter dinheiro, você está fazendo alguma coisa em troca de outra coisa. É um acordo que você tem. O político também fez um acordo para ganhar dinheiro. Ele exerce sua função como legislador ou como administrador e recebe dinheiro em troca disso. E esse salário que ele recebe, por acaso, é muito abusivo também, porque ele decide o quanto que ele ganha unilateralmente. Mas a corrupção não é simplesmente querer ganhar dinheiro, mas sim ganhar dinheiro de forma desonesta. Você não consegue entender isso? Ah, quer dizer que ser corrupto e ser contra a corrupção não podem ser colocados no mesmo patamar. Entendi. Tá, mas aí tem mais um último que você vai ter que concordar comigo. Eu sou religioso, só que o que me incomoda são aqueles crentes malucos que ficam tentando convencer os outros da fé deles. E agora com esse negócio de internet apareceu esses tais esses ateus querendo convencer os outros do que eles acreditam. É exatamente a mesma coisa. Não, cara, não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa? Por quê? Eu já vi nos comentários de vários outros vlogs ateístas que, abre aspas, igualzinho crente. Ou então, eu entendo que crente que fica querendo dizer para os outros virarem crente é ruim, mas ateu que fica dizendo para os outros que tem que ser ateu também é ruim. Só que isso finalmente aconteceu nesse canal. Isso sempre me incomodava, mas agora eu senti necessidade de falar sobre isso. Existem várias diferenças entre pregar religião e divulgar um pensamento ateísta. Várias mesmo. Mas para mim existe uma que é principal e eu só preciso falar dela para me justificar. Em momento algum, eu vim aqui dizer que A, B, C ou D tem que ser ateus. Eu acho que a religião faz mal por esse motivo. É uma pura crítica. E como eu já repeti aqui inúmeras vezes que é impossível você dizer se existe ou se não existe deuses, nunca eu pessoalmente dei essa certeza. Eu nunca vou poder julgar se você tem uma filosofia que, apesar de não ter certeza, você acredita. Porque a minha filosofia é: apesar de não ter certeza, eu não acredito, porque eu parto do pressuposto de que as coisas têm que ser provadas. É uma filosofia, não é uma certeza absoluta. E essa filosofia parte do método científico. E eu penso desse jeito, só isso. E o que eu critico não é o pensamento abstrato de que, mesmo sem certeza, você acha que alguma coisa existe. Coisas como deísmo, panteísmo, ou como o Clarion falou muito bem em um vídeo, Deus arte moderna. Isso eu não critico, é um posicionamento filosófico tão válido quanto o meu. E se você pensa dessa maneira, você não está mais certo ou mais errado do que eu, é só diferente. O que eu critico são dogmas e religiões. Dizer que um cara X, seja ele quem for, seja ele um profeta, seja ele Deus encarnado, seja ele um cara sensitivo, Chico Xavier, sei lá. O que eu critico é você pegar conhecimentos de outra pessoa, filosofias de outra pessoa e tratar aquilo como verdade absoluta, sendo que no fundo você sabe que aquilo não faz sentido. Como é o exemplo daquela história: tudo tem um começo, logo Deus existe. Sabe qual é a origem histórica? Desde São Tomás de Aquino existe esse argumento.
de que tudo tem que ter se originado de alguma coisa. Logo, o universo tem uma origem. A origem do universo é Deus. Uma contraproposta para isso seria: sim, o mundo funciona à base de causa e efeito, mas pode ser que o universo sempre existiu e as coisas simplesmente se transformam dentro desse universo que sempre existiu. Quando a teoria do Big Bang ganha força, com a descoberta da energia cósmica de fundo e de que o universo estava se expandindo, alguns cientistas sérios achavam que o universo poderia ser parado. Ou seja, ele sempre esteve lá. Quando descobriu que o universo teve um momento cronológico inicial, ou por má fé, ou por ignorância, e eu prefiro que seja por ignorância, porque todos nós temos o direito de errar, um teólogo veio dizer que o Big Bang era prova de que tudo tem um começo. Logo, o universo teria que ter começado de algum lugar. Sim, o universo como conhecemos hoje pode ter sofrido uma sequência de causas e efeitos em que um momento ele era dessa maneira e hoje ele é dessa maneira. Só que necessariamente aquilo que era dessa maneira foi criado? Não necessariamente. Então, quando eu faço um vídeo falando disso, eu tô quebrando o raciocínio falacioso e mentiroso. Quer dizer que eu tô quebrando o resultado? Não. Eu não provei que Deus não existe. Eu provei que o argumento teísta tá errado e que pode ser que Deus não exista. E aí eu volto para aquela questão do ateísmo. Minha crítica é em relação à existência de Deus? Não. Minha crítica é em relação aos argumentos teístas e a maneira como eles usam falácias o tempo todo para chegar a uma suposta conclusão racional de que é fato que Deus existe. Quando, repito, é impossível provar que existe e impossível provar que não existe. Então, se a função de um teólogo é usar esse argumento falso de que tudo tem que ter um começo, logo é óbvio e inerente fato que Deus existe, eu critico esse tipo de gente. Eu critico mentirosos. Bom, esse é um exemplo, mas eu particularmente acho e tenho meus motivos que todas as religiões são mentiras. E a função do vlog é expor o porquê que eu acho que essas coisas são mentiras. Por isso a grande série Detonando. A série Detonando é exatamente isso. Existem argumentos que chegam numa conclusão e eu tento demonstrar o porquê que esses argumentos são mentirosos. Esses argumentos são estudados em teologia. E muitas vezes tratados como axiomas, quer dizer, verdades incontestáveis. Então eu critico religiões. Eu não critico a ideia filosófica de que é possível existir um Deus ou deuses. E digo mais, se você achar abstratamente que existe, mesmo sem provas, você pode ser comparado a mim, que parto do princípio de que não existe, mesmo sem provas. Agora, é incomparável essas duas posições com a posição religiosa. Isso é diferente, porque essa questão aqui a gente não pode provar. Agora, a questão das religiões, essas a gente tem largas provas. E não simplesmente provas de que eu ouvi falar que alguém disse que um cientista uma vez descobriu. São provas que eu, mesmo sendo leigo, consigo demonstrar. E essa é a função das minhas críticas às religiões. Mostrar que o motivo pelo qual eu não acredito nas religiões não é falácia da autoridade. Não é porque o Yuri disse que ele é biólogo, não. Mas sim porque tem um raciocínio que eu compreendo e que eu espero que vocês compreendam também. E é por isso que pregar religião não pode ser comparado a divulgar conhecimento científico ou divulgar o pensamento filosófico ateísta. Porque pregar religião é acreditar em alguém porque alguém disse que está certo. Vou me pegar a religião cristã. Porque o que a religião faz? É assim porque está escrito que é assim na Bíblia. E na hora de analisar você enxerga várias incoerências. Por que o sol gira em torno da Terra? Porque a Bíblia diz que a Terra é o centro do universo. E aí quando descobre que a Terra gira em torno do sol e não o sol em torno da Terra, imediatamente a interpretação da Bíblia muda. Ah não, era só uma alegoria. Então a Bíblia nunca vai estar errada. Porque se o mundo mostrar que a Bíblia está errada, quem vai estar errado era quem estava interpretando, e não a Bíblia. Então ela é imune a erro, porque quando ela fala besteira, na verdade ela não está dizendo besteira, é você que não está sabendo interpretar. Então eu não acredito porque eu enxergo as incoerências. Se eu enxergar a incoerência em uma proposta científica, eu não vou acreditar nessa proposta. Não é fé no que o cientista está dizendo, mas compreensão do que o cientista está dizendo e concordar com o que o cientista está dizendo. Só que com a Bíblia, se ela estiver dizendo alguma coisa errada, é você que não está entendendo. Então você tem que adaptar a sua interpretação para o que ela está dizendo, porque ela sempre vai estar certa, porque ela é a palavra de Deus. Sabe qual é o nome disso? Fé!
Você está se convencendo de que toda vez que a Bíblia estiver errado, é porque você interpretou errado. Conclusão, eu quero que você ache que Deus não exista. Não! Você pode achar tranquilamente que Deus existe, porque não podemos provar se ele existe, nem se ele não existe. Eu parto do princípio de que não existe, porque eu parto do pensamento cético. Eu não estou querendo pregar que você seja cético. Você pode muito bem achar isso, que eu não vou me sentir incomodado de maneira alguma. Só que você acreditar que um livro está certo sempre e você que não sabe interpretar quando ele parecer que está errado, sim, isso eu vou criticar para o resto da minha vida. Deu para entender? Pregando ateísmo. Paz para todos.